por baixo, né? Aqui tem que ser comigo. Isso, é isso. Aqui assim? Olha o que eu me diz só, se me dá o comando, tá? Eu vou fazer o que você mandar. Um, dois, três. Não, não deu errado não, é porque eu parabéns, eles deram uma resistência mesmo. Joga um pouco na direção.